Pronto, pessoal, estamos num outro passeio agora, que é Lagunas Escondidas. Esse é o local que a gente veio visitar. São, em média, 80 quilômetros de passeio. Tá, mas só que o primeiro passeio, o caminho é o mesmo, tanto para o Magic Bus quanto para Lagunas Escondidas. Então, são 40 quilômetros até o Magic Bus e mais uns 40 até aqui onde a gente está, que é o Lagunas Escondidas. Esses passeios são muito bonitos e é recomendado se visitar, tanto o Magic Bus, quanto Lagunas Escondidas, quanto o Geyser. Dos passeios são os mais bonitos, tá? É lógico, tem mais de 7 passeios aqui para fazer, São Pedro de Atacama, e esse aqui são os que a gente escolheu, porque como a gente tem poucos dias, a gente só tem 2 dias aqui em São Pedro de Atacama, a gente escolheu fazer os Geysers, em primeiro lugar. Segundo, Magic Bus, que é muito famoso. Terceiro, Lagunas Escondidas, que é esse aqui agora. E o quarto passeio, que vai ser hoje à noite, que é o passeio astronômico, que a gente vai ver o céu durante a noite aqui no Chile, que é uma das regiões mais conhecidas no mundo, mais interessantes para se ver o céu, que não tem efeito, interferência da luz das cidades. Tem vegetação, mas recomendo também, recomendado ali na entrada, lá atrás, ó, a entradinha que aparece aqui no vídeo, aqui, ó, essa entradinha aqui, ó, custam 10 mil pesos para quem vem de carro, como foi o nosso caso, tá? 10 mil pesos por chilenos por pessoa. A gente entra lá, faz a identificação e entra com o carro. São 2 estacionamentos. A lagoa de número 7 a gente pode mergulhar. Lembrando que não pode mergulhar a cabeça. Tem que, quem puder, já traga proteção. Por exemplo, eu não trouxe, eu coloquei uma toalha, passei bastante protetor, boné, de preferência com o chapéu mais aberto, e bastante protetor no corpo, porque o sol hoje está com... os raios solares estão com efeito máximo, então tem que cuidar muito, tá? O calor é muito intenso, não tem lugar para se proteger aqui, não tem sombra, não tem nada, o clima é de deserto, e para piorar, um deserto de fundo de mar, que é o que parece aqui ser o cenário. Vou mostrar aqui o local. Olha essas rochas aqui, todas essas rochas aqui são meio... são firmes, duras, tá? Parece umas rochas de fundo de mar. Bem interessante assim o formato delas, tá? E lá no fundo dessa trilha aqui vai ter lá, ó, a lagoa de número 7, que é a lagoa que a gente pode mergulhar, aquela lagoa que a gente vai fazer mergulho. Essa lagoa é bastante salgada, então não pode mergulhar a cabeça, pode machucar os olhos, né? As partes aqui que são mais sensíveis, o rosto. Então é só para ficar do corpo para baixo. E é aquela lagoa que tem muito sal, você fica flutuando em cima da lagoa. Vou fazer uma filmagem ali depois pra gente ver. E aqui tem mais uma lagoa, sal cristalina, transparente, gente. É incrível, dá para ver o fundo ali. Sal puro, essas bordas aqui, ó, é o resíduo do sal, ó, que fica em tudo em torno da lagoa. E o clima, tirando as lagoas aqui, parece que você tá na lua aqui, ó, tá em outro planeta. Olha só, olha isso aqui, a perder de vista. Flávia, qual outro? Inclusive tem vários ETs. Quase, a gente quase viu ETs, verdade. Olha só. E vê resíduo de sal também em cima das pedras, olha ali. Tudo resíduo de sal. Lindo, gente. Incrível. Gente, pra quem não acredita que isso aqui tudo isso aqui é sal, sal puro, integral. Vamos provar? Vamos olhar. Ponta do dedo. Sal puríssimo. E a gente acabou de voltar ali da Laguna Escondida, que é uma laguna de água salgada. Só que não é qualquer água,
salgada. É a água salgada, muito salgada. Como que foi a experiência na Laguna de Água Salgada? Massa. Massa, só isso? O resultado. Olha o Felipe. Peraí, deixa eu virar aqui. Olha o estado de cada um aqui, ó. Olha as pernas aqui, ó, como é que fica. Sal, tudo isso aqui é sal, gente. A Flávia. Olha só. A Bia, o estado da Bia. Já era branca, não é branca ainda. Olha as costas. Agora mostra ele. Aquela da turma. Aqui, olha aqui, gente. Olha aqui. Sal, tudo sal. Cara, de botar salgado. Grosso, tá, gente? Deixa eu filmar as costas. Grosso.